Olá, querido aluno! Eu sou Rodrigo Menezes, professor de Direito Constitucional, e sou eu que vou ministrar essa disciplina para você. Direito Constitucional é uma matéria extremamente gostosa de ser estudada. Há 10 anos eu dou aula de Direito Constitucional em cursos preparatórios para concursos e aqui no concurso virtual já há 5 anos. Antes do concurso virtual, eu já tinha dado aula telepresenciais para o Brasil inteiro, já havia dado aula presencial em Brasília, em Minas e muitas aulas aqui no estado do Rio de Janeiro. Antes de começar a dar aula para concursos, eu fui concurseiro. Foram 3 anos de preparação para concursos, fazendo em 2001 o concurso do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, em 2002 de novo o concurso do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, não fui aprovado nesses 2 concursos, mas em 2003 resolvi estudar para a Polícia Rodoviária Federal. A banca organizadora era a banca CESP-UNB, uma das mais difíceis, e eu estudei com muita dedicação durante 1 ano e consegui aprovação em 10º lugar, com 525 mil candidatos nesse concurso. Passei, fui bem aprovado, tomei posse, trabalhei por muitos anos na Polícia Rodoviária Federal e comecei a dar aula para concursos públicos e hoje é realmente o que mais me realiza. Eu adoro dar aulas, realmente é uma vocação e a gente deve fazer realmente aquilo que a gente gosta. E eu realmente me sinto muito realizado de estar ministrando o Direito Constitucional. Eu preparei essa aula para você com muito carinho. Foi toda a... Essa aula é todo reflexo de 10 anos de experiência, analisando questões de provas anteriores, vendo o pensamento de cada uma das bancas organizadoras, lendo os livros de doutrina dos mais diversos autores, analisando as interpretações feitas pelos tribunais do Poder Judiciário brasileiro. E realmente o que eu trago para você é aquilo que você precisa saber para passar num concurso público. E é importante que você confie no meu trabalho. Por quê? Muitas vezes o aluno, ele tem a visão muito superficial das coisas. Ele pega o edital, olha o edital, os tópicos, e ele quer encontrar uma correlação exata no curso daqueles itens que estão no edital. Só que não é exatamente assim. Existem assuntos que a banca fala que é uma coisa, mas na hora de cobrar, cobra outra. Existem assuntos que para você compreender, você precisa ter antes a compreensão de outros. Então, quando a gente monta esse curso para você, a gente monta dando para você não só o que você precisa conforme o edital, mas o que você precisa para entender o que vai cair na sua prova conforme o edital. Porque o objetivo meu é que você tenha conteúdo para passar em primeiro lugar no concurso público. Essa é a ideia. Eu não vou ter a pretensão de você gabaritar qualquer prova de qualquer concurso. Seria muita pretensão minha, porque por mais que você leia 10 livros de direito constitucional dos mais vendidos, que você assista 10 cursos de direito constitucional de professores diferentes, há chance de você pegar uma prova e não acertar determinadas questões. Por quê? Porque tem questões de prova que cobram assuntos que nunca foram cobrados e que são de autores desconhecidos, autores estrangeiros, dependendo do nível da prova, isso pode acontecer. E aí você pode ter certeza que não vai ser só você que vai errar, todo mundo vai errar aquela questão. Então, o meu propósito é fazer você acertar mais do que a maioria dos outros candidatos para você conseguir a aprovação. O meu propósito é você ser o primeiro colocado no seu concurso. E se você estudar realmente tudo que é dado aqui no nosso curso de Direito Constitucional, eu tenho certeza que você vai estar preparado para passar em primeiro lugar. Aí vai depender da sua dedicação, vai depender do seu esforço, porque o conteúdo não é pequenininho, é um conteúdo extenso. Mas se você assistir as aulas com bastante atenção, fizer exercícios, questões de provas anteriores, eu tenho certeza que você vai arrebentar na sua prova. Nós vamos começar a construir um prédio onde cada capítulo, cada assunto da matéria é um andar desse prédio do direito constitucional. Só que antes da gente partir para a construção do prédio, a gente precisa fazer a fundação, a gente precisa fazer a estrutura, a base. Alguns assuntos que eu vou falar agora no início, você não vai ver como tópicos do edital. Mas são assuntos estruturais, assuntos de base essenciais para você compreender a disciplina do direito constitucional. Então, vamos lá? Vamos começar? Confie em mim, fica tranquilo, não é difícil a matéria. O curso é focado não só em quem já é formado em direito e já tem uma pré-compreensão do assunto, mas também focado em quem nunca viu a matéria. Eu tenho uma característica que eu fico muito feliz dos alunos elogiarem, que é conseguir dar aula para quem nunca viu a matéria e a pessoa conseguir entender. Eu fico muito feliz com isso porque eu, de fato, gosto muito de dar aula para quem não sabe nada.
Porque se o cara não sabe nada de direito constitucional, nunca ouviu falar de direito constitucional na vida, ele aprende, eu tenho certeza que o meu trabalho está sendo bem feito. Então, essa é a minha proposta. Ainda que você nunca tenha visto direito constitucional na vida, ainda que você não seja da área do direito, você vai conseguir aprender a matéria, porque eu vou te dar toda a base. Se você já tem uma noção de direito constitucional, se você já estudou, você vai relembrar essa base e vai ter todo o aprofundamento necessário para fazer as questões de prova das mais difíceis. E durante o curso eu vou trabalhar tanto a teoria quanto questões de provas anteriores. O meu propósito com essas questões de provas anteriores é reforçar o conteúdo explicado, é mostrar para você como cai a questão em prova. Só que o que, que acontece? Eu não vou pegar aqui e trabalhar só questões da sua banca. Por que não? Porque tem assuntos que tem uma questão só da sua banca sobre aquele assunto. E eu quero trabalhar questões sobre todos os pontos que eu vou comentar para poder reforçar bem e você conseguir fixar aquele assunto. E para que isso aconteça da melhor forma, o que, que eu vou fazer? No nosso curso de teoria, nós vamos trabalhar com questões de diversas bancas, porque o foco nosso é no aprendizado do conteúdo, para você fixar o conteúdo. E aí eu vou indicar a você, depois que você assistir o nosso curso sobre determinado assunto, aí sim você pode pegar questões de provas anteriores. Você tem na internet diversos sites que disponibilizam essas questões, onde você vai pegar e vai treinar bastante questões de provas anteriores da banca organizadora do seu concurso. Agora, não fica também só na banca organizadora do seu concurso não, porque muitas vezes as bancas mudam um pouquinho de perfil. Tá? Em direito constitucional, vale muito mais você exercitar bastante fazendo questões de provas diversas. Por exemplo, Rodrigo, eu vou fazer um concurso que a banca é a Fundação Carlos Chagas. Você faz questões da Fundação Carlos Chagas, mas faz questões, como a Fundação Carlos Chagas tem muitas questões de provas anteriores, beleza, pode focar só na Fundação Carlos Chagas. Mas se terminou, faz também da Fundação Getúlio Vargas, pega algumas questõezinhas da Banca CESP, não tem problema, isso não vai te prejudicar. Isso só vai acrescentar mais conhecimento para você. Se você vai fazer uma prova da Banca CESP, por exemplo, vale a pena fazer questões da Fundação Carlos Chagas? Claro que vale, porque você vai estar trabalhando com questões de mais decoreba, mais letra de lei, e para você fixar o assunto, isso vai ser muito bom. Então, é claro, o foco principal tem que ser na sua banca. Vai ser na sua banca, mas isso não exclui você de fazer questões de provas de outras bancas, tá? Agora, é claro, naqueles assuntos divergentes, né, aí sim você vai ter que ficar atento, e eu vou falar para você. Falou, ó, cuidado, tá? Para sua prova, o entendimento é esse. Outras bancas cobram isso. E aí eu vou tratar dessa abordagem. Quando tem divergência entre as bancas, eu vou trazer isso para você. Tá beleza? Vamos lá então começar a falar sobre o direito constitucional. E o direito constitucional, a gente vai ver que ele estuda principalmente a estrutura político-organizacional do nosso Estado. E justamente a Constituição é a lei maior do nosso Estado, é a norma que organiza e estrutura o Estado. Mas o que é o Estado? Como surgiu o Estado? Isso é importante a gente entender. Desde os primórdios, dos tempos mais antigos, existem associações de pessoas. O ser humano, desde os primórdios, ele vive em grupos. E o primeiro grupo natural em que as pessoas formam uma sociedade é justamente a família. É a sociedade entre o homem e a mulher, é uma associação entre o homem e mulher, seus filhos, irmãos. Essa associação de pessoas constituindo famílias, a gente pode dizer que é um dos primeiros núcleos sociais e que já existe há milhões de anos, esse agrupamento de pessoas, há milhares de anos. Essas pessoas unidas em família, elas têm ali dentro, sem dúvida alguma, uma estrutura onde existe um poder, onde sempre tem um membro ali da família que se destaca como aquele que exerce um poder maior sobre os demais. Normalmente é o pai, é o mais antigo, é o homem mais antigo da família, ou em algumas estruturas é a mãe, algumas famílias são patriarcais, outras matriarcais, mas o que a gente sempre vê é que por menor que seja a sociedade, por menor que seja o núcleo, a família, sempre existe alguém que exerce o comando. Sempre existe alguém que exerce um poder maior sobre as demais, que influencia nas decisões, nos atos, nas atitudes das demais pessoas. Essas famílias, muitas delas se uniram no passado e formavam o que se chamavam de clãs.
e esses clãs normalmente aconteciam por casamentos arranjados, né? Casamentos acordados entre um membro de uma família e um membro de outro. Muitos clãs tinham até símbolos da família. E muitas famílias se uniram também, formando tribos. E essas tribos, muitas delas foram crescendo, as famílias crescendo, as tribos crescendo. Essa organização de pessoas próximas crescendo, formando as chamadas cidades. Isso há 2000 anos antes de Cristo, aproximadamente, já existia a formação das primeiras cidades. Por que que o ser humano forma cidades? Por que que o ser humano vive em sociedade? Alguns autores falam na ideia, né, do surgimento natural, de um impulso natural do ser humano para viver em sociedade. O ser humano, naturalmente, ele é impulsionado por uma força natural de viver agrupado com as outras pessoas. É da própria natureza humana viver em sociedade. Já outros autores entendem que o homem, diferente dos demais animais, ele é dotado da razão. E a razão do homem faz com que ele, de uma forma racional, veja que ele, vivendo em sociedade, ele vai ser completo. Ele vai ter não só atendimento das suas necessidades materiais, mas também das suas necessidades espirituais, das suas necessidades emocionais. Ele vai se realizar plenamente quando ele está junto com outras pessoas. E a gente vê isso, né? Dificilmente as pessoas vivem isoladas. E os próprios autores, em geral, falam sobre isso. O homem viver isolado é algo extremamente raro. O ser humano médio, normal, ele vai viver em convívio com as outras pessoas. Em cada grupo social, em cada sociedade, a gente sempre vai ter a figura do poder. A gente tem o poder dentro da família, dentro dos clãs, dentro das tribos e dentro da cidade. No primeiro momento eram chamadas cidade-estado. Por quê? Porque tinha uma estrutura de organização onde você tinha um governante que comandava aquela cidade. Essas cidades, elas tinham uma estrutura pequena, chamada cidade-estado. Por quê? Porque eram relativamente pequenas, como é, por exemplo, hoje o Vaticano, que é considerado um estado, porque ele é independente, ele é soberano, mas ele é uma cidade-estado pelo fato de ter uma estrutura relativamente pequena. O estado, então, ele é um tipo de sociedade, mas é uma sociedade que tem uma organização um pouco diferenciada por ter uma estrutura grande e por ter um governo que vai atuar sobre todas aquelas pessoas que estão dentro daquela estrutura. Então, o Estado, ele surge justamente em função de uma necessidade das pessoas viverem em sociedade. E alguns autores famosos falam sobre essa questão. Por exemplo, Dalmo de Abreu Dalari, que é um grande autor brasileiro, no livro Teoria, Elementos da Teoria Geral do Estado, que a primeira edição foi de 1971, ele diz que a sociedade é resultante de uma necessidade natural do homem, sem excluir a participação da consciência e da vontade humana. Então existe um impulso natural para o homem viver em sociedade, e pela consciência, pela razão humana, ele vê que realmente essa convivência em sociedade é boa e completa o homem. Santo Tomás de Aquino, no século I a.C., século I a.C., diz que o homem é, por natureza, animal social e político. O homem é naturalmente um animal racional, né? Diferente dos animais irracionais, que eles vivem em bandos, mas eles não têm essa, eles vivem em bando por instintos e não por uma razão, não por um impulso, muitas vezes por um impulso instintivo, até tudo bem natural, mas o homem, ele é um animal racional, social, que vive em sociedade, e político, porque ele vai ter dentro, né, da sua razão, a vontade de participar das decisões dessa sociedade, vivendo em multidão, ainda mais que todos os outros animais, muito mais do que os outros animais irracionais, o que se evidencia pela natural necessidade. Então existe uma necessidade, segundo Santo Tomás de Aquino, das pessoas naturalmente viverem em sociedade. Aristóteles, no século IV a.C., dizia que o homem é naturalmente um animal político. O homem é naturalmente um animal político. O que que Aristóteles quis dizer com isso? Bom, o homem, ele é um animal racional e político. A palavra política surge justamente, tá, na Grécia, nesse período em que Aristóteles analisava essa estrutura da sociedade. E polis era o nome que era dado às cidades, essas cidades-estados. Então, na polis, que era na cidade, existia a participação dos cidadãos nas decisões importantes daquela sociedade,
E esses cidadãos participativos, eles participavam da criação das leis, da criação das regras que iam reger essa sociedade. A polis, portanto, era essa cidade. O cidadão, na verdade, o homem, ele era um animal político, por quê? Porque o homem, naturalmente, ele iria participar, ele tinha uma tendência natural de participar dessa polis, de participar dessa cidade, de participar das decisões políticas importantes para a nação. Quando a gente fala em política, a gente está falando do quê, principalmente? Né? A política diz respeito à organização do Estado e da sociedade. Então, a política, o homem como um animal político, quer dizer que o homem, naturalmente, ele vai querer viver em sociedade e vai querer participar das decisões ligadas à organização dessa sociedade. O homem, portanto, é naturalmente um animal político, segundo Aristóteles. Alguns conceitos importantes para a gente compreender o direito constitucional, compreender a Constituição e compreender essa estrutura do Estado, estão ligados justamente ao poder e à política. Por isso eu coloquei aqui um pouco sobre política e poder. São alguns conceitos bacanas para a gente poder evoluir dentro do estudo do direito constitucional. Primeiro, quando a gente fala no termo política, ele é derivado do grego antigo, politeia, que indicava a atividade ou conjunto de atividades que, de alguma maneira, tem como termo de referência a polis, ou seja, a cidade. Então, política estava ligada a quê? As atividades ou conjunto de atividades relacionadas à cidade, relacionadas à tomada de decisões nessa cidade, à participação nas decisões dentro dessa cidade. Então, política está ligada a quê? Ao conjunto de atividades, o conjunto de ações ligadas à organização, à estruturação e às decisões dentro dessa cidade. No dicionário Rouais, a política denomina-se arte ou ciência da organização, direção e administração de nações ou estados. Então, quando a gente fala na política, a gente está falando no quê? Na organização, na administração do país, da nação, da sociedade. A aplicação dessa ciência aos assuntos internos da nação é a política interna, ou aos assuntos externos, política externa. Quando a gente fala na política interna, são as questões ligadas à organização, ao governo central, ao governo aplicado dentro do nosso país. E a política externa, as relações desse nosso governo com o governo de outros países. A política pode ainda ser a orientação ou atitude de um governo em relação a certos assuntos e problemas de interesse público, como a política financeira, política educacional, política social, política do café com leite. E isso é utilizado não só no governo. Dentro das empresas, por exemplo, privadas, fala-se nas políticas da empresa. O que são as políticas da empresa? É um conjunto de regras aplicáveis a certas situações. Então você tem as políticas relacionadas a férias. Qual é a política de férias da empresa? Ah, as férias não vão poder ser tiradas no mês de janeiro e fevereiro e tal. Isso é uma política, é um conjunto de regras aplicáveis a uma situação. Então, quando a gente fala na palavra política nesse sentido, política social, política educacional, é um conjunto de regras, é um conjunto de normas e a relação do governo, tanto que fala orientação ou atitude de um governo relacionada a certo assunto, ou seja, as normas e as atitudes do governo relacionadas a certo tema, é a política do governo relacionada àquele tema. Então, de certa forma, a política está ligada a práticas, está ligada a atitudes, a normas que vão reger uma determinada situação. O que a política pretende alcançar pela ação dos políticos em cada situação são as prioridades do grupo. Isso aqui é um ponto extremamente importante. Quando a gente fala em política, a gente tem que ter como ideia central o bem-estar da coletividade, o bem-estar do grupo. Então, política está ligada à organização, à estruturação da sociedade, de um Estado, de uma nação, a normas dentro dessa sociedade, sem dúvida alguma, mas sempre visando o bem comum, sempre visando o todo, o grupo, a classe, o segmento nele dominante. A política não tem fins constantes ou um fim que compreenda a todos ou possa ser considerado verdadeiro. Os fins da política são tantos quantas são as metas de um grupo organizado, que um grupo organizado se propõe, de acordo com os tempos e as circunstâncias. Por quê? As políticas, elas vão variar dependendo de qual é o grupo majoritário naquela sociedade naquele dado momento. E aí a gente vai ter, por exemplo, dentro do próprio governo, um governo vai priorizar dentro das políticas públicas a educação, o outro governo vai priorizar a saúde, o outro governo vai priorizar
dentro dessas decisões políticas, a área de crescimento, de expansão internacional e etc. Então, as políticas, elas vão variar de acordo com várias circunstâncias, mas sempre devem ter como finalidade, quando a gente fala em política ligada ao Estado, à nação como um todo, sempre visando a coletividade, visando o bem-estar da coletividade. A política como forma de atividade ou prática humana está estreitamente ligada ao poder. Por quê? O poder, ele é essencial para que você possa exercer a atividade política. E o poder político é justamente o poder de você impor a outro a sua vontade e fazer com que ele aceite essa sua vontade. E quando a gente fala no poder do Estado, o poder político do Estado, o Estado vai impor a vontade dele sobre a vontade de todos os indivíduos, porque ele justamente visa o bem-estar da coletividade. Então, como que a gente pode definir o poder propriamente? O poder, que tem sido tradicionalmente definido como o conjunto dos meios que permitem alcançar os efeitos desejados, ele pode ser entendido como a obtenção de um comportamento de terceiro que esse não teria naturalmente se não sofresse a influência desse poder. Ou seja, o que é ter poder sobre alguém? É você ter o poder de fazer com que a pessoa aja de certa forma que ela não agiria se você não tivesse um poder sobre ela. Se eu chego para você e falo, olha, você agora vai fazer isso, você faz se você quiser, porque eu não exerço um poder sobre você. Agora, se eu chego para você e falo, olha, você deve fazer isso, isso e isso, e você faz, e tudo que eu falo você faz, eu exerço um poder sobre você. Então, o poder, ele existe quando uma pessoa se submete à vontade da outra. Esse poder, ele pode ser exercido pela força, ele pode ser exercido em função de um respeito, ele pode ser exercido em função de várias coisas, mas o poder, ele é essa força de você mudar o comportamento de um terceiro, fazer com que uma terceira pessoa aja não da forma natural que ela agiria, mas da forma como você faz com que ela aja. Então, se ela age em função do que você quer, quer dizer que você exerce poder sobre ela. E há diferentes tipos de poder. Existe o poder dos pais sobre os filhos, ou das mães sobre os filhos, o poder paterno, materno. Existe o poder econômico, que é o poder de quem tem mais recursos. Sem dúvida alguma, quem tem mais dinheiro vai exercer um poder sobre quem tem menos dentro da sociedade. O patrão vai exercer um poder sobre o seu funcionário, o chefe sobre o seu subordinado. São formas de exercício do poder. Existe o poder ideológico, onde determinadas pessoas, por serem grandes pensadores, por exercerem uma influência ideológica sobre outras pessoas, vão fazer com que outras pessoas mudem de opinião, mudem de pensamento e ajam de determinada forma. Existe o poder despótico, que é o poder daquele que está no poder pela força, que exerce o poder pela força, coagindo as pessoas, e as pessoas acabam fazendo o que ele quer pelo medo, muitas vezes. E existe o poder chamado político, que é justamente o poder emanado dessa estrutura estatal, dessa estrutura que visa o bem-estar de toda a coletividade. Característica mais notável do poder político, e o poder político que a gente vai entender como o poder que vem do Estado, o poder que estrutura e organiza o Estado, que é o poder de estruturar e organizar o Estado, tanto é que a norma fundamental do nosso Estado, que é a Constituição, é chamada de carta política, norma política. Então, o poder político que pode ser entendido como poder estatal de se organizar, de se estruturar, esse poder político, a diferença dele para os outros poderes é que ele detém a exclusividade do uso da força em relação à totalidade dos grupos sobre a sua influência. Quando você tem um Estado, e esse Estado tem um governo, e esse Estado ele tem independência, soberania, o poder político, o poder estatal, é o único que vai poder exercer a força sobre as pessoas. É o único que vai poder atuar fazendo valer as suas leis, inclusive pela força. Por exemplo, nós temos no nosso Estado, no país, o Código Penal. O Código Penal diz que se você matar alguém, você está sujeito a uma reclusão de 6 a 20 anos. Então, o Estado, através da lei, ele diz que se você cometer um crime, você vai ser preso e você pode pegar de 6 a 20 anos de cadeia.
E esse Estado, através do poder político, ele faz as leis, ele cria as regras e ele diz que se alguém desrespeitar essa regra, essa pessoa vai poder, inclusive, sofrer a prisão à força. Se um policial chega para um indivíduo que acaba de cometer um crime e diz você está preso, esse cara tenta fugir, o policial não pode usar a força para poder segurá-lo, para algemá-lo? É claro que só deve usar a força necessária para aquele fim. Mas o Estado, através dos seus agentes, através da polícia, ele pode utilizar a força. Só quem tem o uso legítimo da força é quem tem o poder político, quem tem esse poder estatal. Então o poder político, ele é o único que vai poder, dentro de todos os grupos, exercer a força. Isso não significa que ele seja exercido pelo uso da força apenas, não é isso? A possibilidade do uso da força é uma condição necessária, mas não suficiente para a existência do poder político. É claro que o poder político do Estado, esse poder de se organizar, de se estruturar, ele tem a força como um dos seus elementos, mas não é o único elemento do poder político. A gente vai ver que as funções do poder político abrangem as funções de fazer as leis, a função de julgar e a função de administrar e de executar as leis. Nessa execução das leis, a gente vai ver que a polícia vai ter esse poder de exercer a força para fazer valer as leis. Isso é uma das funções do poder político do Estado, mas o poder político do Estado abrange outras funções. No poder político, há três características. Uma delas é a exclusividade, que trata da tendência de não se permitir a organização de uma força paralela, concorrente. Tanto é que existem vários poderes dentro do nosso Estado, como existe o poder da mídia, existe o poder dos pais, existe o poder dos empresários, existe o poder dos banqueiros, existem várias forças de poder na nossa sociedade. Mas o chamado poder paralelo é considerado ilícito por quê? Porque nenhum poder pode atuar paralelamente ao Estado exercendo a força. O chamado poder paralelo é aquele poder armado, é o poder que dos traficantes, dos bandidos, que torturam, que matam, que fazem valer suas próprias leis. Isso é legítimo? Isso é válido dentro do Estado? Não, claro que não. Isso deve ser repudiado, porque só quem pode exercer a força coativamente é o Estado. O Estado poderia impor, inclusive, a pena de morte. O Estado poderia impor a tortura. O Estado poderia impor prisões, como impõe. O Estado detém o poder político e ele pode, por meio da Constituição das leis, dizer que tipo de força vai poder ser usada. E ele pode usar efetivamente essa força através, normalmente, dos órgãos policiais. Então, o Estado, ele detém a exclusividade do uso da força. A universalidade é outra característica do poder político, porque a capacidade de se tomar decisões para toda a coletividade é uma função do poder político do Estado. E a inclusividade, que é a possibilidade de intervir de modo imperativo em todas as esferas possíveis de atividade de membros do grupo e de encaminhar tais atividades aos fins desejados ou de desviá-los de um fim não desejado. Quer dizer que o Estado, através das leis, ele vai poder interferir efetivamente o poder político, uma das funções do poder político é fazer as leis, as normas, ele vai poder intervir realmente dentro da sociedade, impedindo práticas vindo dos fins do Estado, do bem comum, e também induzindo certas atitudes dos membros da nossa sociedade a atingir o bem comum. Então, o poder político do Estado, ele significa o quê? Que o Estado, ele pode estabelecer leis, regras para as pessoas viverem em sociedade. É importante que o Estado estabeleça essas regras, essas leis. É importante que o Estado faça cumprir essas leis, podendo inclusive usar a força. E o Estado também vai ter a justiça para poder julgar quando houver desrespeito ou não, abuso ou não, ao cumprimento dessa lei. Isso nós vamos evoluir, vamos falar bastante sobre isso mais à frente, mas com mais detalhes. Por enquanto é só uma noção inicial sobre poder e sobre o que é política. E aí, agora sim, a gente avança para falar sobre o conceito de Estado, que é um conceito muito importante, mas nós vamos falar sobre isso no próximo bloco.